pontos são de justiça para passar melhor a tradição. De facto, deveria ser decidido apenas do último ano de debates. Esta votação foi realizada em Senado. Todos os jurados de debate votaram de forma secreta. Portanto, foi sufrágio de debate direto e secreto. Portanto, não há aqui falta de hoje. As votações foram muito claras. Estão aqui a dizer partes sem os caminhos não claras. E as categorias foram bem eleitas. Portanto, saúdem os vencedores. Não fiquem a pensar no suporte dos candidatos. Por favor. Obrigado. As categorias são uma categoria que ainda não tem nome, mas que dá pelo nome de putativo. Lifetime Achievements Award. Traduzido para português seria um prémio Ferreira, mas achamos que não seria um tónico de português. Era demasiado mal. Fiquem. Próxima categoria. Se estou a tentar acordar. Exato. Próxima categoria é morador de revelação. Que neste momento posso dar a vista que não será morador, mas será uma revelação. Não, este não é um vencedor para revelação, mas é uma novidade. Isso será uma revelação. E a próxima categoria será o melhor orador nacional do ano 2014. Ainda para aquelas pessoas que adoram lembrar-se de tipo, ah, lembro-se com aquele debate, aquela noção de mesmo inacreditável, gostei tanto. Há um prémio para isso agora. É o prémio da melhor noção nacional das duas. Os meus ciegos que acham que vão ser ciegos, dizem sempre, mas agora há mais uma razão. Ok, a única razão para de facto ser ciego. Aqui está. Tirando aquela sala do ar, não sei se lembras, a 3-1 assim que é melhor. A 3-1. Partilhaste. Não. Não, não. Segundo. E um prémio especial em colaboração com a nossa terceira parceira desta noite, depois das 6 parcerias que tivemos com o Bernardo 2015 e 4 mil lá soldados. Parecia com o grupo das tiradas dos debates. Teremos um prémio para a melhor tirada nacional, cujo nome é, obrigado ao Executivo da ideia, o prémio Manchester Dixit. Manchester Dixit. Há prémio da melhor tirada. Ok? Prémio mais forte do que os debates, à face da terra. Mas antes de começarmos com os prémios, já não tem para que deixem mais feliz. Este já é passada a meia-noite. E há uma certa pessoa dentro de nós. Já certamente mais velha do que os restantes do concorrente. Não quero dizer nada. Há uma certa pessoa que neste momento vai ter que partilhar um bolo de algo de sinal com medidas de austeridade que põe a quase 50%. Há uma certa pessoa que vai ficar sempre roubada, escoltada, diria. Até à frente. Neste momento começa todos os presentes que se levantem. Thank you.
Muito obrigado. Passamos então ao nosso seguinte prémio. Este prémio é um prémio muito especial para alguém que esteja no céu. Não pode ser alguém, não é? Este é o prémio da assim, que ganhou. É o Lifetime Achievement Award. Olha,
Mas e o grande é o anónimo? Não, ele não morreu. O anónimo. O anónimo não morreu. Silêncio. Eu sei que é esse debate. Fica normalizado. 15 vezes a palavra de medo no debate. Sempre o jornal. E então, passamos de final. Melhor. Final do Open de Coimbra, o Chip de Memória. Esta casa é uma mulher solteira para subir a carreira do Miriam com o seu chefe. Pelo menos é o melhor vídeo de entrada que há no mundo. Eu não seria a melhor oradora se não fossem a intenção de Coimbra. Muito obrigada. Tchau!
para que se dirigir de facto ao hotel do Luan, mas já não se é sabido, mas é assim. Pedido ao Luan da hora, não é já, só a partir do prémio. Sim, diz-me o prémio, já fica João até agora este prémio. E agora sim, o último prémio. Lifetime Achievement Award. Surpresa! Para a Francia, nada melhor do que gravar com os professores. Passar a palavra ao professor de Sofia. Só para ser usado. Obrigado, obrigado. Hoje este prémio era premiar as pessoas que dedicaram grande parte do seu tempo, tem sido há pouco ou muito tempo, ao trabalho. Para o Movimento Nacional de Debates Universitários. Este prémio foi concedido, poderíamos talvez dizer aqui, à velha guarda, aquelas pessoas que nos fizeram dizer ou introduzir o que é isto. Às vezes perguntam-nos o que é isto no debate e nós dizemos: ah, é uma coisa, só tem 3 anos e se calhar é assim muito precoce, interessante, mas depois nós dizemos: mas já tivemos 2 campeões mundiais. Portanto, o prémio. De carreira, por assim dizer, vai ser também agora e para a minha ao Tiago Anjou. Por favor, passem a frente.